Nova Friburgo e suas colonizações. Como não amá-las? Como não respeitá-las? O Etc. e Tati, a partir de hoje, começa uma busca por receitinhas típicas que representam cada país. Começando por Portugal. Quem vai nos receber é a nossa amiga Nilza Tafuri, com esse visual maravilhoso e, é claro, aquele tempero que a gente está morrendo de saudade. Ai, gente, vou deixar com marquinha. Sabe, essa mania que eu tenho de te morder. Eu acho que mais saudade estava eu. Tava com saudade, quanto gente. Tempo, né? Que você não aparece na telinha, ah, né? Ai, pronto. E Friburgo em peso praticamente está te procurando. Ai, coisa gostosa, eu gente. Eu vou na rua e toda hora me para um. Cadê Tati, cadê gente? Cadê Tati? O pessoal me encontra e fala, cadê Nilza Tafuri? Então, aí... então, eu estou sempre... Agora tem um ponto certo, né? Uhum, agora sim. 18 horas, 18 horas, sábado, todo sábado, na TV Zoom. A galera já sabe. Fora as reprises, né? Então, ó, agradeço por você ter aberto a sua casa pra gente. Essa vista linda. E uma receitinha que agora virou meta para o Etc. e Tati. A gente vai começar a trazer receitas sobre colonização na nossa cidade. E a primeira receitinha vai ser feita com a nossa querida Nilza Tafuri. Vamos falar de uma receita portuguesa? É. Portuguesa, com certeza. Apesar de eu ser nordestina, né? Na minha receita dessa portuguesa, eu já acrescentaria um leite de coco. Já daria aí, já colocava uma coisa do Nordeste. É. Um camarãozinho. Ok. Que fica para meu gosto, porque é melhor, mas... Essa aqui é a típica essa receita. Essa aí veio diretamente, uma amiga minha, inclusive, que me visitou há pouco tempo, que veio de Portugal e me ensinou realmente como... O básico, né? Que eles, que eles fazem, o tradicional. O tradicional. Uhum. No último dia 10 de junho, foi a comemoração aqui da colonização portuguesa em Nova Friburgo. A gente tem datas específicas e a gente vai procurar ao longo do nosso trabalho trazer outras receitas também, italiana, suíça, libanesa. Tem muita coisa, ah, né? É, muita gente, né? Japonês. Japonês, tem tudo, tudo. Nilza, primeiramente, qual o nome dessa receita? Olha, é bacalhoada portuguesa. Ok, original. Ou bacalhau à portuguesa, como, né, a pessoa quiser falar. Agora, então, o que, que você utilizou, quais foram os ingredientes e passo a passo para poder montar essa receita? Eu utilizei 800 gramas de bacalhau. Uhum. Esse bacalhau não é o máximo, é aquele mais básico, baratinho, que qualquer cabe no pessoa bolso. Pode comprar. E deixei de molho de ontem à noite até hoje de manhã. Pra poder fazer. Então todo mundo trocando a água. Inclusive eu levantei de madrugada e troquei a água mais uma vez. Mas, gente, é facílimo. Eu acho que é uma das comidas mais fáceis que existe pra pessoa, principalmente quem não sabe cozinhar, pra fazer. Aqui tem mais ou menos 600 de batatas. Uhum. Você cortou em rodelas. E aí eu cortei em rodelas e cozinhei na água do bacalhau. Depois que eu fervi o bacalhau, reservei a água e cozinhei as batatas. Pra ficar com gostinho. Pra ficar com gosto. Que muita gente prefere a batata do que o próprio bacalhau. Eu mesmo gosto mais da batata. E aqui tem um pimentão verde. E duas cebolas grandes que foram refogadas no azeite. Eu coloquei um só refogar no azeite. Eu coloquei um pouquinho de azeitona, mas não é o tradicional, tá? Isso aí é... Já tem um moda Nilza Tafuri pois no meio. É. E os tomates que eu optei por deixá-los assim, crus, natural, porque né? Vai ao forno depois. Então vamos montar assim. Uhum. Primeiro o bacalhau. Depois as batatas e, por último, o pimentão com a cebola e os tomates e regar com azeite. Bastante azeite. Bastante azeite e levar ao forno. Então, bora montar. Pra aquecer. Vamos lá, então.
Olha, gente, já está montado, está tudo maravilhoso aqui. Agora vocês levem ao forno, porque é isso que eu vou fazer. Daqui a 10 minutos, no forno já pré-aquecido, já podem degustar, tá? Bom apetite! Nilza, 10 minutinhos de forno, agora posso partir para a degustação? Bom apetite! Bom apetite! A galera de casa fica com água na boca. É uma, dois, é três e... Salgado demais. No ponto. No ponto. Boca cheia, inclusive, aqui. No ponto. Só tem uma coisa a dizer. Maravilhoso. Estava morrendo de saudade de degustar um prato preparado com carinho por Nilza Tafuri. É, com carinho mesmo. Né? Pessoal, ainda continua naquela dúvida. Será que depois que termina aí o programa... A Tati come tudo, como tudo, gente, como tudo. Aqui é só uma degustaçãozinha para o pessoal de casa entender que tá maravilhoso mesmo. Muito sucesso para você. Ai, delícia, que continue obrigada. Continue assim, essa pessoa maravilhosa, agradável, simpática, delícia. Tudo de bom, tá? Quero te agradecer, né? Espero oportunidade para te encontrar novamente, seja na culinária ou na arte, né, Nilza? Com certeza. Maravilhoso, meu Vamos coração. Vamos combinar. Tá? Beijo, muito obrigada por tudo. Tá? Obrigada a você. Delícia da minha vida. Vamos dar um tchauzinho. Siga em frente e... Tá na torcida por mim? Com certeza. Delícia. Então, ó... Beijo, tchau, gente!